Fala pessoal, beleza? Hoje eu vou limpar o jangolengo, ou o olho de cão, né? Que todo mundo conhece bem. Peixe facinho de limpar. Só tem que tomar cuidado com os espinhozinhos dele. Tem vários espinhos, né? E ele tem umas placas aqui que corta bastante. Um peixe legalzinho de pescar. Fisga legal, briga legal. Mas é bem gostosinho de comer também. Peguei alguns ontem e limpar aí para vocês verem. Isso é bem facinho, precisa de só uma faquinha afiada. Vem, tira em cima e embaixo. Ó, tá vendo? É a carne bem branquinha. Mas ele tem uma pele dura, por isso que tem que tirar essa parte aqui. Tirou em cima e embaixo, corta a cabeça. Atrás da nadadeira. Praticamente já tá. Tá limpo já. Lava ele direitinho, né? Você vai vir aqui, ó, e vai puxar o corinho dele. Ó. Tem um jeito também de limpar com a ponta da faca. Quando ele é maiorzinho, você enrosca ele aqui na ponta da faca e vem puxando. Esse daqui é pequenininho, não dá pra fazer isso. É isso aí, bem facinho, tem o osso bem duro esses peixinhos. Uma boa lavada aqui, tira o restinho da barriga. Beleza? Bem facinho de limpar, rapidinho. Se quiser, como esse é pequeno, não vale a pena. Se for maiorzinho, você tira o filé. Também é bem legal, fica bem gostoso. Fazer empanadinho, fritinho. É uma delícia. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo aí.